E hoje vamos falar de barulho na sua máquina. Estou aqui com dois motores e é bem provável que o problema está aqui. Às vezes no rolamento do motor, que você consegue verificar se ele está fazendo barulho na lavagem e na centrifugação. Porque se o barulho for só na centrifugação, o problema não é motor, é mecanismo. Mas se ele estiver fazendo barulho na lavagem e na centrifugação, é o motor. Só que antes de condenar o seu motor ou chamar um técnico para trocar os rolamentos do motor, confira essa polia aqui, ó. Ela tem um parafuso aqui na ponta. Confere se ele não tá bambo. Aqui um que não tá com a polia no lugar, ó. Tá vendo que tem uma rosca na ponta? Essa rosca aqui não tem uma porca de pressão. O motor roda direita e esquerda. Existe uma possibilidade enorme dessa polia bambear e dar um barulho e diminuir o rendimento da sua máquina. Ela vai ficar ruim para lavar, deixar sabão na roupa, ruim para centrifugar, deixando água na roupa. Tá aqui um dos principais defeitos da máquina lavar-roupa, com polia em V. Precisou de mais informações? Entre em contato conosco.